Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. E galera, no vídeo de hoje estamos trazendo a incrível novidade, né? Que aqui é a nossa pedaleira, né? Zoom G3XN, mano. Que eu prometi trazer um vídeo pra vocês. Infelizmente não consegui trazer assim que eu ganhei, né? Por conta de que eu tava bem ocupado, né? Então galera, essa pedaleira aqui chegou, né? Graças a Deus. Eu tive a oportunidade de usar ela 2 vezes apenas, depois de tantas semanas, né? Eu usei ela ontem e fiz um vídeo, tipo, pequeno vídeo assim para um amigo meu, só pra ver como é que tava os timbres também, mostrei pra ele e tal. E pra mim ver também se tava legal, né? Ouvindo assim, em linha, tá? Galera, eu criei alguns presets aqui já. Esse vídeo de hoje é um vídeo com áudio ambiente, tá? Vocês não, infelizmente não vou conseguir fazer, mas é só pra eu testar também, né, no meu amplificador como é que tá. Não vou conseguir fazer em linha, tá? Pelo menos esse vídeo. Os próximos aí, quem sabe? Eu não sei. A mesa que eu tava usando era a mesa emprestada, né, galera? Então, tive que devolver aí. Mas, enfim. Bom, eu tenho aqui os timbres, né? Mostrando pra vocês aqui o Space Verb. Eu não vou alongar muito o vídeo, não, pra não ficar muito grande, né? Mas eu tenho aqui, ó, meu Space Verb. Tá? Eu vou aumentar aqui o volume da pedaleira. E aí, qualquer coisa, depois eu abaixo um pouquinho. Ó. Space Verb, então galera, temos aqui também o Ambiência. Eu ainda estou mexendo nele por conta do reverb, né? Porque é um reverb church. Eu ainda tô, tipo, nessa aqui, eu ainda tô aprendendo aqui, né? Diminuir aqui um pouquinho. Peraí, aumentar aqui o mix. Diminuir aqui daqui. Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo agora. Baixar o volume. A minha preocupação, galera, quando eu uso isso aqui em linha, é que parece que vai microfonar, né? Parece que tá microfonando. E aí eu tô mexendo aqui no reverb, né? Tipo, trocando aqui pra ver qual que vai ficar legal, qual que não vai, entendeu? Mas eu gostei desse reverb church. Pra pregação fica até uma coisa bonita. É questão de mexer aqui no reverb, né? E é isso. Vamos lá. Eu tenho aqui a modulação, né? Meu chorus. Ó. É um estéreo chorus, tá, galera? Dá pra você, tipo, de fundo de pregação, você usar ele. E dá pra usar também uma música, mas quando você precisa de um chorus, depois quando você... por exemplo, a música ela tem chorus e grunt, né? Aí você
Aqui, ó. Mil coros, legalzão. Crunch, vamos lá. Galera, essa simulação aqui que eu tô usando, todos esses daqui, do 1 até o 6, é a simulação do Matchless, tá, galera? Tanto o cabeçote quanto ou melhor, tanto o amplificador quanto o gabinete, tá, galera? Então é tudo aí da Matchless 30. Tem um delayzinho aqui, né? Bem levinho, sim, só pra não embolar. Ah, mas eu não quero que apareça muito. Aqui, ó. Apareceu o delay, ó. Cliquei aqui no delay. Diminui mais um pouquinho a mix. Ó. Posso usar ele como um drive de meu estágio também, mais leve, né? Posso, sem problema nenhum. Vou mudar meu captador aqui pra ponte. Tranquilex. Meu drive, então, galera, ó. É como se fosse já um drive de terceiro estágio, né, aqui. Aí eu ainda tô controlando esse drive pra não tipo, chegar no mesmo som aqui, no meu drive de solo, né, não ficar igual. E aí eu tô mexendo nele, tipo, diminuindo aqui o ganho, tanto de um quanto de outro, né, ó. Tipo, eu vou mexendo no boost também, tá ligado? Por exemplo, aqui, ó. Aí eu posso diminuir aqui, ó, um pouquinho aqui o ganho. Galera, lembrando, galera, ó, uma dica legal pra vocês, tá? Eu quero um drive, né? Pra base, não coloca muito ganho, galera. Galera, nunca se coloca ganho demais no drive que você vai fazer pra base, tá? Toda vez que você for usar um drive de base, é aquele ganho mais leve, né? Mais sutil, que aí você consegue fazer uma nota mais aparente. Usa também aqui a questão de tua mão, a força na tua palhetada, tá ligado? Ó. Tô conseguindo fazer uma base aqui, tipo um fundo também. Captura do braço aqui, ó. Uma leve, ó. Vou pesar um pouquinho, ó. Consigo entender a nota perfeitamente, ó. Captura da ponte.
Então, essa é a dica que eu tenho pra vocês, né? Então vamos lá, o meu capturador aqui, o meu capturador não, meu, meu drive, né, ainda. Olha o delezinho aí, né? Meu drive de solo. Ué, mas por que apareceu isso aqui? Aqui, ó, meu pedal de volume também. Olha que legal, galera, ó. Tô no meu drive de base. Ó aqui como é que tá o volume no mínimo, ó. No mínimo, ó. Vou fazer o solo. Ué, o que aconteceu? Mas o volume não tá no mínimo? Como que apareceu o volume? Uma dica legal, velho, que eu... tipo, dica que eu vou dar pra vocês, né, mas... que eu peguei aqui dessa pedaleira. Achei bacana. Cara, coloquei o pedal como segundo... pedal de volume, na verdade. Coloquei o pedal de volume como segundo pedal da cadeia aqui, né? Ou melhor, segundo não, como o penúltimo pedal da cadeia, né? E aí, o meu... aqui, o meu pedal de volume aqui, nessa parte aqui, meu primeira opção, ele tá em 100. Ou seja, mesmo que o volume esteja baixo aqui, ele vai atuar no máximo, entende? Então aí tu não precisa te preocupar, entendeu? E aí aqui, ó, eu não coloco nada, porque se eu colocar alguma coisa, ó, quando eu diminuo o meu volume aqui, ó, ele ainda fica sobrando, por exemplo, ó. Então eu prefiro deixar zerado, entendeu? E aí o máximo aqui é o de 100, né? Que é... nem sei o que é isso, só uso. Ah, tá. Questão do volume, questão do volume. E a curva é a curva B, que é uma curva mais linear, né? Mas, por exemplo, ó. Ela começa a atuar já daqui do finalzinho, né? Se eu coloco na curva A, ela vai atuar do meio, ó. E aí, por exemplo, ó, diminui o volume. Porque já acabou o volume. Praticamente. Entendeu? Então eu prefiro sempre deixar aqui, ó. Curva B, 100, ó. 100, 0, 100, B. Tá? E aí o meu pedal de delay é o último pedal da cadeia. Então, vamos lá. E aí, por exemplo, terminei o sol, mas eu quero continuar com esse negócio, mas fazer um suéis, né? Aqui, ó, meu pedal tá aqui, ó. A partir do momento que eu faço aqui, ó, já sumiu. Eu mexi de leve aqui, ó, nem botei lá em cima. Mexi de leve. E aí, ó. E aí eu consigo fazer um swell apenas com o meu pedal de volume. Beleza? E aí eu tenho outros efeitos aqui. Mesma coisa, né? Só que os amplificadores são diferentes, né? Ó, então já tem uma certa diferença de ganho. Esse meu Space Verb, ele tem um pouquinho de crunch, né? Um pouquinho de ganho.
Tô usando aqui, tá, galera? A simulação da Bogner nesse aqui. Vou fazer rápido assim pra vocês verem, porque o vídeo já tá ficando longo. A diferença, né? A diferença que a gente tem de cores no amplificador. Esse aqui parece um pouco mais grave, né? Dá pra perceber a diferença, né, galera? Meu crunch aqui com a simulação da Bogner ainda. Esse eu deixei só um pouquinho mais pesado, só um pouquinho mesmo, tá, galera? É captador do braço. Pra quem gosta de um groove mais crunchado, né? Do braço ficou muito bom, né? Vamos lá. Capa do braço ainda, só que em outro preset. Captador, ou melhor, captador da ponte, tá, galera? E agora eu tô usando o captador do braço. Captador da ponte. E aqui, ó, outra sacada, aqui é diferente. Aqui eu não tô usando como pedal de volume. Olha só. Eu diminui aqui, mas o meu volume tá alto. O que aconteceu? Por que tá escrito Drive Delay aqui, ó? Porque assim que eu aciono aqui, ó, ele se torna delay. Entendeu? Então, assim que eu aciono o meu pedal de expressão, ele vai ser... Esse aqui, meu pedal de expressão, é um pedal de delay, tá? Por exemplo, ó, tô aqui. Percebe-se também que ele tem a mesma, tipo, coisa daquele pedal de volume, né? Ele tá atuando aqui, tá ligado? Ele continua atuando. Ó. Legal, né? Errei, legal. Mas é isso aí, galera. Eu tenho aqui também meu Marshall, minha simulação do Marshall, né? O Channel 1, canal 1. Cara, isso aqui em linha tá perfeito. Mas o amplificador também ficou bom, mas isso aqui em linha deve estar perfeito. Eu ainda não testei, né? Não testei ainda. Mas só de testar aqui no Amp, eu acho que... Lógico que tem uma certa diferença, né, galera? Porque amplificador e tal... Mas em linha também deve estar bom. E aqui, galera, nesses três presets, eles não tem chorus, nem tipo... Tá ligado? Ele não tem chorus, nem reverb, nem nada. É uma simulação de Marshall apenas com 3 presets. Que é tipo... São presets de drive. Primeiro estágio, segundo estágio, terceiro estágio. E o terceiro estágio a gente está junto com o solo. Esse é o primeiro estágio. No captador do braço. É aqui, ó.
Captura da ponte ainda, vou usar o mesmo, por enquanto. Tá incrível também, né? Parece que eu vou fazer 6 estágios aqui nesse negócio. Captura do braço aqui, ó. Tá bonitão também. Oxi, ficou com mais ganho? O que aconteceu? Mudei pro captador só. Captador da ponte. E aqui, ó. Olha lá, ó. Já acionou já, ó. Diminuir. O que aconteceu? Vazio. Ó. E se eu quero fazer uma base com ele, eu só aumento e diminuo rapidamente aqui o volume, né? Se eu quiser um pouquinho de delay, um pouquinho, galera, ó. Aumentei só um pouquinho, ó. Uma coisa que não vai embolar. Nem parece que tá, né? Aqui também eu tenho o meu Fender Clean, galera, ó. Já é outra coisa, né? São 3 presets também. Meu chorus. Tá na pegada do Eric Johnson, né? Só que eu não sei fazer aqui. Mas tá nessa pegada aí, né? Eu gostei bastante. Overdrive, primeiro estágio e segundo estágio. Como que eu consigo fazer isso? Apenas mudando captadores. Galera, uma coisa incrível, você consegue usar um preset só. Por exemplo, quero esse aqui, por exemplo, né, de primeiro estágio e segundo estágio. Vou usar aqui só o meu, tipo, mudar meu captador, velho. Captador do braço. Ah, tá, galera, eu abaixei isso aqui ontem pra usar porque tava muito alto isso aqui. Mas eu costumo usar isso aqui, ó, no 80, 70, 80. E aí eu também acabei mexendo aqui no meu volume. Aí, ó. Boi, brim, boi. O Cacau Santos gosta mais de simplificador, né, pra fazer essas coisas. Aí, ó, segundo estágio.
E aqui, ó, Overdrive Stereo, que já é um pra solo também. O que aconteceu? Que o volume sumiu. Tinha esquecido desse detalhe. Como eu uso também pra base, galera, então eu costumo deixar aqui, ó. Que às vezes eu só diminuo o delay, né? Eu boto em 85, mano. E aí eu venho, deixa eu ver aqui se tá a mesma coisa do outro. E aí eu venho... Pedal de delay, né? Pedal de volume, não. Aqui, aumenta só um pouquinho aqui, ó. Bom, vamos lá. Opa. Aí. É isso aí. Ó, eu criei também rapidamente lá na igreja ontem. Esses presets aqui eu nem testei. Tá uma bosta, tá uma merda. Parecendo que tá sem simulação de caixa. É. Depois que eu fazer aqui melhorzinho, eu vou mostrar pra vocês. Então, galera, são esses os meus presets. Esse aqui eu tava tentando fazer, não terminei ainda, tá? São esses os meus presets, galera. Ó. Então é isso, pessoal. Eu vou ficar por aqui, né? Se você gostou do vídeo, deixa o like de vocês. O like fortalece demais, tá, galera? E compartilha pros amigos de vocês aí. Próximo vídeo eu vou tentar trazer como que eu fiz os meus timbres, né? Lógico que eu tentei me basear na Zoom G1, mas é muito diferente, né, galera? Você tentar um timbre de uma e passar para outra, né? Que tem um software diferente, então acaba não dando muito certo. Mas eu gostei demais, né? Aprendi a mexer e tal. Então é isso aí, galera, ó. São exatos 18 timbres que eu criei. Esses daqui ainda não mexi ainda, né? Mas são 18 timbres que eu criei. E é isso aí. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se quiser mais algum vídeo, comenta aí como que você quer, tá? E se inscreve no canal se você não for inscrito, tá, galera? Muito obrigado por você que assistiu até aqui. Valeu, fui e até a próxima. Fiquem com Deus.